Eta nik uste dut, persona desobediente batek, persona irautzaile batek, gauzak aldatu nahi dituen persona batek, gehiago erabili behar duela poeten diskursoa, poeten hizkuntza. Eta hain zuzen ere, poetak dira berritzaileak. Apanhar agora um ponto que está aí, que é a questão de estar dentro ou estar fora do Estado, ou da estrutura de poder. Em primeiro lugar, me convicção é de que nadie está fora da estrutura do poder. Nadie. Sin embargo, metaforicamente, podemos falar de quem está dentro e quem está fora. Que posso eu fazer mais positivamente, menos positivamente, se estou dentro ou se estou fora? Eu não posso atuar como um homem de direita se meu sonho estratégico é progressista. Isto é, eu não posso negar aos grupos populares o direito de ter voz se eu peleio contra o silêncio. É uma contradição tremenda que uno haga um discurso democrático e tenha uma prática autoritária. Porque eu estou absolutamente convencido de que um dos roles do intelectual é intervenir. Ele não pode, ou ela, não pode rehusar a intervenção, é dever de intervenir. Não pode estimular o cruzamento de braços. A intervenção demanda respeito à cultura, à identidade cultural de aqueles com quem trabalhamos em intervenção e demanda por ele mesmo crescente conhecimento das estruturas, da realidade onde estamos intervenindo. Sonhamos e trabalhamos para recriar o mundo, porque nosso sonho é sonho com uma realidade menos malvada, menos perversa, em que uno pueda ser mais gente que coisa. Pero, ao mesmo tempo, trabalhamos em uma estrutura de poder que explota e domina. Perdemos a noção de la lealtade. Em certo momento, não sabemos se somos leais ao organismo que nos paga e que nos pide, através não de uma linguagem oral, mas através de los restos, através da mirada do diretor, através do corpo que habla, nos pide lealtar ao reacionarismo do organismo. De outro, nos sentimos cobrados
por el sueño nuestro. Yo me vi como puedo yo soñando con una realidad menos deshumanizante, trabajar para una institución deshumanizante. ¿A quién yo debo ser leal? ¿Al patrón que me paga o al sueño que me espera?